Bem, aí bem. É a chata, meu amigo. O carro agora bebe e eu bebo também. É isso aí. Aí, meu amigo, ele tá botando pitu no carro porque não tem gasolina e a gasolina tá cara, viu? E agora é cachaça, ó. Cachaça mesmo, pia. Olha aí, tá vendo aí, ó? Cachaça, meu amigo. Derramando no carro. Olha o cheiro. Um litro desse aí. 5,50. É R$5,50 o litro da cachaça. Aí, agora vai pegar, ele vai dando a patinha e vai pegar. É movida a pitu, viu? Movida a pitu. Se não for essa agora, tem que ser a pitu mesmo, não é não? Opa, o tanque encheu, vixe Maria. Encheu? Encheu, ó. Tá derramando. Encheu, tá derramando já, ó. É... Derrama aí, ó, pra ver que tá derramando. É, o tanque encheu, ó. Você vê que não é mentira, tá vendo? Tanque encheu. Ó, pra ele botar agora, vamos dar na partida pra ver como é que você está. Encheu. Aí, eu bebo, aí bebo também. Aí, lá e fechar aí, ó. É o novo modelo agora, o carro agora... É flat flow, gasolina, álcool, gasolina. Ó, aí, ele vai dar na partida e vai pegar, viu? Aí, o carro pegou, tá vendo? Pegou! Com cachaça, velho, com cachaça. Movida a pitu. Com cachaça. Olha aí, o carro pegou aí, tá vendo? Na pitu, tá vendo aí, ó? Oxe, na pitu, meu compadre, pegou! É botar pitu e o bicho assim, sobrou nada! Oxe! Eita! Essa cachaça não tá ainda aqui, ó! Como é que falei pra salvar aqui agora?